galera, essa é minha máquina de hiperspin. É, eu mesmo montei ela com mais um amigo de Atibaia, São Paulo, tá ok? Aqui quem tá falando é o Márcio de Vargem. Dá uma olhadinha bem no estilo da máquina. Ó, por aqui o que vocês podem ver é o comando da máquina. De um e dois players, tá ok? Vamos abrir o compartimento dela. Ó, como vocês podem ver, eu não usei nenhum controle, tá ok? Eu usei apenas esta plaquinha aqui, tá ok? No Mercado Livre vocês encontram a placa USB. Toda adaptada também para pinball. Este botão. Do outro lado. Vamos abrir o compartimento agora do CPU. Esse é o CPU que eu adaptei aqui dentro, ó. Tá vendo? Uma placa de computador normal, o HD, a fonte, logo ali mais abaixo o CD-ROM. É uma placa HDMI. Essa é uma Hyperspin multijogos, tá ok? Olha, um monitor de 32 polegadas LCD. Ó, toda adaptada. Como vocês podem ver, é uma Sony LED 32 polegadas. Vamos fazer ela funcionar? Aqui ainda não está bem terminada a máquina, tá ok? Tá ok? Abrindo o programa Hyperspin. Como vocês podem ver, grande, relembro velhos tempos do Atari, Super Nintendo. Também o Sony PlayStation 1, Dreamcast, também o Nintendo 64, Need for Speed Underground, quem não lembra esse velho jogo, hein? Atari Genesis, é um grande sucesso também aí. O Mega Drive. Master System. Esse é o arcade clássicos. Quem não lembra, hein? Street Fighter. Também o Capcom. Vou dar uma palhinha pra vocês aqui no arcade.
carregando o emulador MAME. Totalmente adaptado, hein? Botão Select, como você pode ver, Start, tá ok? Então são os botões de chute, são os botões de soco e aqui é a alavanca. Bom galera, tá aí, essa é a minha Hyper Spin com 1000 jogos. Ah, já ia me esquecendo aqui, tem um compartimento aqui pro CD-ROM também, tá ok? Personalizado todinha. Como vocês estão vendo, esse é o Mortal Kombat, com todos os videogames escritos nela. Desse outro lado, o Street Fighter. Bom galera, é isso aí. Espero que vocês gostem.